livro, é um livro de ensaios que eu escrevi para lá e para cá, para vários lugares diferentes durante a pandemia. Na verdade, o primeiro ensaio que foi pedido para mim foi um ensaio que o Instituto Manuel Salles pediu sobre pornografia, que eu me diverti muito fazendo e pedi a ajuda do meu ex-marido, Reinaldo Moraes, que entende muito desse assunto, para falar de pornografia. E ele me mandou ler a Susan Sontag, imagina só. Então, esse é o primeiro ensaio. Mas a Ivana não gostou que ele fosse o primeiro. Então, ele botou a pornografia lá para longe, ele não deixou ser o primeiro ensaio. Enfim, Enquanto eu falar, eu vou mutar o seu microfone, porque senão dá muito eco aqui, mas você me ouve perfeitamente. Então vamos lá. Falei para você que fiquei encantado com o prólogo, porque ele me pareceu um resumo de todo esse pesadelo que a gente viveu nesses últimos anos, e agora a gente está saindo desse pesadelo. Eu acho que ainda não se fez um documentário para explicar isso, o que aconteceu com o Brasil desde o golpe. E no teu texto eu vi como se ele já tivesse pronto para virar um documentário. Queria que você comentasse isso, tem uma linguagem de cinema ali, na minha opinião. Deixa eu abrir aqui. Eu posso comentar, porque essa é uma opinião sua, então talvez você tenha que me ajudar a falar sobre isso. Você tem que falar sobre isso, porque eu nem imaginei que haveria uma linguagem de cinema. Eu estava dizendo que a maldade se banalizou, né, no prólogo, e fiz questão de explicar o que que é para Hannah Arendt a banalidade do mal, porque todo mundo, hoje em dia, ouviu falar da banalidade do mal. E fala, sei lá, você vê um cara tratando mal um mendigo e fala, é a banalidade do mal. Mas a banalidade do mal não é isso. A Hannah Arendt usou essa expressão quando ela foi ver o julgamento do Eichmann em Jerusalém, e ela percebeu que ele dizia de todas as atrocidades que ele praticou, todas as pessoas que ele mandou para a Câmara de Gás, ele dizia, eu estava só cumprindo ordens. Então era isso que ela chama de banalidade do mal. Então por isso que eu começo dizendo que o mal se banalizou. E falo de dois mal-entendidos, que eu não sei se estão aqui, acho que estão. Não, acho que eu não falo dos dois mal-entendidos, eu falo só da banalidade do mal. Porque um outro mal-entendido muito grande, que é muito comum no brasileiro, é dizer assim: como é que falam do homem cordial se o fulano maltrata o empregado? Como é que fala do homem cordial se o fulano chuta o cachorro? E aí também é um mal-entendido do Sérgio Buarque. Não do Sérgio Buarque, a respeito do texto de Sérgio Buarque, porque o homem cordial é uma forma de exploração, é aquele que dá uma boneca para a filha do empregado no dia do aniversário e paga um salário de fome. E o empregado fala, mas o patrão é tão bonzinho, isso é o homem cordial. Então, esses mal-entendidos, a banalidade do mal e o homem cordial, eu gosto de falar sobre eles. Vamos lá, deixa eu trazer uma outra dimensão. Ah, você quer complementar? Não, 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 não. Vamos lá, que eu tenho que ficar aqui controlando os microfones para não dar microfonia aqui para o pessoal que está nos assistindo. Bom, você invocou a Maria Rita escreve de uma maneira muito. Você tem uma maneira muito fluida, né, de escrever. Você não traz muitos o glossário da psicanálise com aquela brutalidade acadêmica. Você gosta de narrar, você gosta de fazer crônica, você gosta da arte da escrita. Mas você traz um conceito muito poderoso ali nesse prólogo, que é assim, o ímpeto de gozar, o ímpeto de não gozar, né? Nesse momento todo que a gente passou, o ímpeto de não fazer o mal, que por alguma razão também te coloca para produzir o mal. Eu li corretamente essa dicotomia que está posta ali? Onde é que ela está posta? Sinceramente, o ímpeto de fazer o mal é o mesmo de não fazer o mal? Eu não entendi. Onde está isso? Em qual Não, você trabalha com as duas questões. Deixa eu ver se eu acho um trecho aqui do livro para ler para você. Você fala, deixa eu ver aqui. Deixa eu ler um trecho. O leitor está entendido que ao afirmar que a maldade se banalizou, não emprego a ideia do sentido atribuído a Hannah Arendt, a expressão banalidade do mal. Aqui você já tinha falado disso aqui para a gente. Você diz que existe um flerte com a produção de maldade. Eu vou refazer a pergunta, então, em outros termos.
O fato de o Bolsonaro ter se transformado em presidente desse país, né? O que significa isso? Quer dizer, porque ele incorpora tudo de ruim, tudo de pior que o ser humano tem dentro dele. Em que medida isso poderia ser uma espécie de lição para a gente, histórica? Puxa, você está fazendo umas perguntas que não tem nada a ver com o livro. Enfim, eu não sei responder que uma missão histórica. A missão histórica foi eleger o Lula e tomara que nunca mais a gente eleja o Bolsonaro. Mas, sinceramente, eu não sei responder essa pergunta. É chato porque é uma live, as pessoas estão esperando uma resposta, mas eu não tenho. Não tem problema nenhum. Então, eu vou pedir para você comentar o que você fala ali do racismo. Você tem um texto que você defende a Lilia Schwartz, eu queria que você relembrasse um pouquinho para a gente aqui desse texto. Ah, sim. Esse texto, na verdade, eu não falo do racismo. Onde eu falo do racismo é o texto sobre o Mose, que depois, se você quiser, eu falo também o que foi. O da Lilian Schwartz foi o seguinte: a Lilian Schwartz, esse que eu chamo de lugar de cálice, em vez de lugar de fala, que é o que as pessoas hoje em dia dizem, você não tem lugar de fala para falar de mim, porque você é branco, eu sou preta, você não tem lugar de fala para falar de mim, porque você é rica e eu sou pobre, enfim. E eu chamei de lugar de cálice, porque essa ideia do lugar de fala, se ela tem uma certa propriedade, porque de fato a gente não pode ficar julgando e classificando quem a gente conhece mal, mas não quer dizer que a gente não possa dialogar. E eu fiquei muito chocada quando a Lilian Schwartz criticou uma roupa da Beyoncé, quer dizer, uma coisa bem até pouco relevante, quer dizer, não gostou da roupa que a mulher estava usando. E o movimento negro fez uma espécie de uma, eu não lembro se foi uma censura, se cancelaram ela, não lembro o que foi, que já faz mais de um ano, que ela não podia falar porque ela não é negra. E aí, nesse texto, eu defendo o direito do nosso diálogo, o direito das nossas discordâncias, o direito como iguais. Quer dizer, o mais importante não é cada um na sua casinha. Tanto que eu acho que eu escrevo isso, eu não quero viver num mundo assim, de cada um na sua casinha. O mais importante é que eu trate uma pessoa idosa, ou uma pessoa negra, ou uma pessoa. Bom, idosa eu também sou hoje em dia, mas. Ou uma pessoa estrangeira de algum país que veio, ou uma pessoa pobre. O mais importante é que eu trate como minha igual. E eu tratando como minha igual, não quer dizer que eu tenha que concordar com tudo que ela diz ou com tudo que ela faz, e nem dizer que a roupa dela é bonita. Quer dizer que se ela é minha igual, eu a respeito e posso criticar respeitosamente, né? Não ofensivamente. Então, e eu acabo dizendo, eu não quero viver num mundo que é cada um na sua casinha, né? Esse virou. Não, o primeiro texto. É esse o primeiro texto do livro? Estou aqui. Não, o primeiro texto é o Quer Saber. Eu quero falar dele também. O Lugar de Cálice é o segundo texto, que foi uma brincadeira com o lugar de fala. O primeiro texto, eu incorporo, mais ou menos na minha imaginação, a cabeça do cara que tinha um quiosque na praia de Ipanema, eu acho, e esganou até a morte o seu funcionário que veio pedir o salário, não é? Não, o mais chocante é que ninguém fez nada. O mais chocante é que todo mundo ficou vendo, mas isso não está no texto. No texto é um pouco dele assim: quer saber? Esse folgado, preto e folgado mesmo, o que ele está pensando? Que ele pode vir cobrar de mim? Eu não estou lendo o texto, tá? Eu estou fazendo uma paródia do que é a paródia que eu fiz no texto. Quer dizer, eu tento entrar na mentalidade de um cara que eu desprezo até o último fio de cabelo meu, né? Para tentar. Nessa paródia, despertar também em quem lê um horror por esse tipo de gente, né? Tá aí, esse texto é muito forte. Deixa eu colocar o livro aqui na tela para vocês. E para quem quiser, ó, vou colocar aqui, Tempo Esquisito, Maria Rita Kiel. Posso colocar aqui do ladinho também para vocês, pela Boitempo. E para quem quiser adquirir o livro, o link da Boitempo está na descrição desta live. Eu vou colocar também aqui no bate-papo. Eu encontrei aqui, Maria Rita, no teu livro, aquele trecho que eu falei da dicotomia. Vou ler aqui para você. É o imperativo categórico do supereu. Então, eu vou ler aqui para todo mundo entender até qual que é a minha questão e passo para você na sequência. Você diz o seguinte: a lei que rege, desde o inconsciente, as vias pelas quais se expressa a maldade,
é a mesma que rege a moral corriqueira e benévola do nosso dia a dia. Ao regular aquilo que não devemos e não podemos fazer, essa mesma lei estipula que, se você pode fazer algo, você deve. Assim, Lacan resume o imperativo categórico do supereu. Em certos casos, isso vale para atos de bondade e caridade. Em outros, autoriza a barbárie. Acho que eu posso parar por aqui. Que a mesma engrenagem que empurra para a maldade, empurra também para a bondade. Isso. A ideia do Lacan é o seguinte. Você não tem que se... o supereu que diz, né? Não o Lacan acha isso. O supereu que regula... É uma instância moral, de certa forma, mas não é só uma instância moral. Isso quando Freud escreve, depois com Lacan, ele é uma espécie de instância que zela pelo nosso narcisismo. Então, num certo sentido, ela é moral, porque ele regula, ele me critica, vamos dizer, uma instância interna que diz, seja melhor do que isso, você não pode ser violenta, você não pode ser... indiferente ao sofrimento alheio. A mesma instância que diz isso também diz, porque ela zela pelo narcisismo, ela diz, você pode tudo. Então, Lacan diz que o supereu funciona num duplo registro. Um registro é goza, e gozar para o Lacan é não ter limites. E o outro registro diz não goza. E essa é uma certa, é um certo dilema em que o ser humano vive. Quer dizer, se você pode, você deve. Isso vale para as coisas boas, mas vale também se eu posso pisar no pescoço do cara, eu piso, né? Então, superior não é exatamente para o Lacan uma instância moral como era para o Freud. É nesse sentido que é muito interessante. Ele dá uma outra dimensão para isso. E, pelo que eu pude entender, você identificou isso durante o processo pandêmico e associado a um governo de extrema-direita? Não, não exatamente. Quer dizer, não por causa do processo, não por causa do processo pandêmico. O processo pandêmico, o que aconteceu é que ele fez a gente ficar em casa durante um tempo. Então tudo ficou mais exacerbado na imaginação, na palavra, né? Você vê que as discussões na internet, eu não entro muito, mas ficaram mais violentas ainda, porque você não está de cara com a pessoa, né? Agora, eu acho que não é a questão do processo pandêmico. O texto, os textos eu escrevi durante a pandemia. Eu acho que essa é uma questão, é uma contradição do ser humano em todas as situações. Quer dizer, eu não posso gozar, mas eu devo gozar. E às vezes o gozar não é só coisa boa. Não é só ir para a cama com alguém que me interessa, ou tomar uma bebida maravilhosa, deliciosa, ou ouvir uma música incrível. Às vezes o gozar é gozar da violência. É me sentir autorizada a descarregar minha fúria sobre alguém. Perfeitamente. Você tem um você passa por vários momentos dramáticos que o país vivenciou, experimentou durante esses últimos anos. Um deles é o assassinato daquele trabalhador filiado ao Partido dos Trabalhadores, né? O nome do assassino, agora o que eu me lembro, é o Guaranho. Lembra um pouquinho para a gente dessa tua... Você, são episódios que ficaram marcados para você, né? E você trouxe para a sua reflexão aí da vida brasileira. Fala um pouquinho sobre isso para a gente. Deixa eu ver se você não congelou aqui de novo. Não, o problema que não. Eu não lembro que texto é esse. Se você quiser me dizer, porque eu não lembro que texto é esse. Aliás, deixa eu te dizer o seguinte, o índice do teu livro, ele é saboroso também, eu vou até ler um trecho, eu acho que eu vou identificar se eu chegar aqui no índice, né? Olha só, os ensaios, né? Quer saber? Lugar de cálice, naturalizamos o horror, isolamento e pornografia, isolados e ansiosos. Você tem medo de quê? Deixa eu ver se eu acho aqui esse texto. Eu não tô te ouvindo agora, só tô te vendo porque eu tô tendo que deixar o teu microfone mutado aqui, tá, Maria Rita? A crueldade aumenta. Deixa eu ver se tá mais para cá.
Eu não vou lembrar, mas você não lembra? Eu queria que você falasse, repensasse esse texto, não precisa achar o... Eu não lembro dele, eu não lembro nem qual é. Então, se você não achou, eu posso falar um pouco sobre o Paulo Freire? Sim. Sim. Tá. Esse também foi uma violência, mas o nome não é sobre crueldade, é Paulo Freire, peraí, como é que chama? Comunista, entre aspas, odiado pelo bolsonarismo. Eu não sei, porque há um tempo atrás, em Pernambuco, eu acho que era num assentamento do MST, tinha uma escola Paulo Freire, alguma coisa Paulo Freire, não vou pegar o texto agora, acho que era uma escola Paulo Freire. E uns vândalos entraram lá, destruíram tudo, picharam tudo, etc. E eu fiquei pensando, primeiro que o Paulo Freire não era comunista, sei lá qual era o partido dele, mas a ideologia dele, ele não tinha uma pregação comunista. O que o Paulo Freire fez? Gente, é tão brilhante o que o Paulo Freire fez. Inclusive, eu entrevistei no meu programa de rádio a Anitta Freire, a viúva dele. O Paulo Freire descobriu que se você quer alfabetizar as pessoas, você tem que ensinar palavras que são do universo delas. Então, não adianta você dizer Ivo viu a uva, a vovó vai vadiar, não adianta dizer essas coisas para a pessoa. Você tem que pegar tijolo, pega um tijolo para o pedreiro, e ele aprende a escrever tijolo, né? Pega um tanque para a lavadeira e ela aprende a escrever tanque. Não quer dizer, veja, não é uma coisa preconceituosa. Essa pessoa só tem que saber escrever sobre as coisas que ela... se ela é tijolo, se é tanque, não é isso. É que na hora que ela associa uma palavra com um objeto que é do cotidiano dela, né, fixa muito melhor a palavra e ela consegue começar a escrever. Essa é a ideia do Paulo Freire. Estou simplificando muito, mas... essa é a ideia do Paulo Freire. E eu não sei porque tem um ódio ao Paulo Freire. E como tudo que é ligeiramente progressista no Brasil... Veja, o Brasil nunca foi comunista. O Brasil teve um comunista, que foi o Luiz Carlos Prestes, que teve que se exilar, inclusive. Né? O Brasil nunca foi comunista. O pessoal acha que o Lula é comunista. É uma loucurada. Quer dizer, bastou... você tem um pressuposto na sua ação política, ou na sua ideologia, ou nos livros que você escreve, ou na teoria que você propaga. Bastou você querer reduzir um pouco a desigualdade, então ajudar a alfabetizar as pessoas analfabetas, né, que você é chamado de comunista. De modo que esse centro Paulo Freire, que foi vandalizado, quer dizer, as pessoas estão convencidas que ele é um comunista perigoso, né? É isso que eu quis dizer, enfim, sobre esse... Perfeito. Eu só tenho que tomar cuidado aqui na hora que eu falo para não dar microfonia aqui. Olha só, eu achei o trecho que você fala do Guaranha, você fala no prólogo, não tem um artigo específico do Guaranha. Você diz assim, no dia 10 de julho de 22, em Foz do Iguaçu, bolsonarista Jorge José da Rocha Guaranha invadiu a festa de aniversário de Marcelo Arruda, que havia decorado o salão com a cor vermelha, estrelas do PT. Guaranha atirou no aniversariante. Antes de morrer, Arruda reagiu, de modo que o agressor foi vitimado também. Essa história foi uma história chocante, que deixou todo mundo perplexo no Brasil inteiro. A gente acompanhou isso de perto. Agora, eu vou aproveitar para te perguntar. Tem um ensaio em que você fala das pessoas que criticam o PT e trouxe uma certa... uma certa visão assim da injustiça que é para o PT sofrer essas críticas. Você se lembra desse artigo? Se você me disser o nome dele, eu lembro. Deixa eu procurar aqui para você, então. Peraí, espera só um pouquinho. Vamos procurar juntos aqui. Peraí. Vamos aqui. Só um minuto, em defesa, não sei se eu vou conseguir, você falou do Paulo Freire comunista, hipocrisia, será que é hipocrisia? Eu não vou conseguir localizar agora, vai. Você não me vê, eu estava fazendo gestos desesperados para falar justamente... Eu não te vejo porque eu tenho que ver o PDF do livro para tentar localizar. E, infelizmente, eu tenho que mutar o seu microfone, senão a gente fica sem condições. Tá. Não, eu quero falar, então, justamente do Hipocrisia. O Hipocrisia, que é um texto
que talvez mesmo algumas pessoas que nos ouvem não gostem disso, é um texto defendendo a descriminalização do aborto. Qual a hipocrisia? Veja, isso foi quando a Damares, acho que foi no lugar onde uma menina, uma criança que foi estuprada, ia abortar, e ela chegou com uma quadrilha de fundamentalistas como ela, querendo impedir a menina de abortar. Eu não lembro se ela conseguiu impedir ou não, eu não lembro o que foi. Mas aí eu escrevi esse texto chamado Hipocrisia, eu não lembro se no texto eu cito esse acontecimento nefasto ou não. Né? Mas é o seguinte, o aborto devia ser descriminalizado. Né? Por quê? Veja bem, as pessoas dizem, não pode, é uma vida, não pode matar uma vida. No entanto, as práticas sociais demonstram que o embrião não é uma vida humana. E por que eu estou dizendo isso? Porque quando uma mulher tem um aborto espontâneo, desculpem eu ser tão crua, mas isso já aconteceu comigo também, esse embrião vai para o lixo. Se a sociedade considerasse que o embrião de 6 semanas, de 7 semanas, é uma vida humana, ele teria um funeral. Ele teria direito a uma cerimônia de sepultamento, que é o que se faz com todo ser humano que morre. Então, as práticas sociais já estão dizendo que ninguém considera um embriãozinho de poucas semanas uma vida humana. E, no entanto, o aborto é criminalizado. E morrem muito mais mulheres, provavelmente, em complicações de abortos clandestinos, né? E com essas vidas ninguém se importa, que afinal de contas eram mães assassinas, né? Morrem muito mais mulheres nessa situação e ninguém, na verdade, considera de fato que o embrião é uma vida humana. É esse texto que eu chamo de hipocrisia. Maria Rita Kell, aqui no podcast do Conde. Olha, eu vou trazer, eu localizei aqui o artigo que você fala do PT, é o Pronto Falei, que é bonitinho o nome dele também, né? Pronto Falei. E deixa eu ver a sua expressão aqui para ver se você vai falar dele para a gente. Faz um gesto assim, positivo ou negativo, só para eu saber se você fala dele. Ela tá, pediu para esperar. Eu devia ter vetado, viu, o Maria Rita Kell, essa entrevista nessas condições técnicas aqui, porque prejudica muito a nossa interação. E eu acabei cedendo a você. Não, vamos fazer. A gente devia ter reagendado de fato. Mas, enfim, eu estou dizendo isso porque eu vou pedir para essa ser a nossa última questão, para você comentar esse aspecto, que é importante que o público aqui se interessa muito por essa leitura da política brasileira, né, das injustiças e dos traumas também que nos afligem. Tá. Bom, pronto, falei, ficou mais atual ainda agora, né? Porque são duas críticas ao Partido dos Trabalhadores. Uma que vem da esquerda, de que o Partido dos Trabalhadores não fez a revolução que devia ter feito. O Lula nunca se propôs a fazer revolução nenhuma, e certamente não teria força para isso. Ele sempre foi reformista. Só que ele fez reformas que revolucionaram a questão da pobreza no Brasil, né? Para quem era pobre, começa a receber Bolsa Família. Para quem não podia entrar na universidade, e aí tem o sistema de cotas para entrar na universidade, revolucionou a vida de muita gente. Mas ele não era revolucionário. Então, por um lado, do lado da esquerda, tem gente que cobra o Lula de ter sido mais revolucionário. E do lado da direita, tem gente que critica o Lula porque ele é um ex-presidiário, né? E ele é mesmo um ex-presidiário, né? Mas ele é um ex-presidiário que foi preso injustamente. E agora é mais fácil a gente falar isso, né? Na época, a gente tinha que argumentar muito para falar isso. Agora, o juiz Sérgio Moro, o herói do Brasil, uma vez, na época da Lava Jato, eu vi numa banca de jornal um livrinho, Moro, o herói do Brasil. Eu falei, danou-se. Agora danou-se, entendeu? O cara é o herói do Brasil. E agora, está claro que ele está sob suspeição. Ele foi considerado um juiz suspeito, né? Ele desmoralizou total o Moro. Então, pronto, falei que quando eu escrevi, eu ainda não sabia que isso ia acontecer, não é? Foi isso, quer dizer, a coisa de a culpa é do PT,
O Lula tirou o Brasil do mapa da fome, gente. Foi a primeira vez que o Brasil saiu do mapa da fome. Esteve sempre no mapa da fome. E durante o governo Bolsonaro, voltou para o mapa da fome. E agora o Lula está trabalhando de novo para que o Brasil saia do mapa da fome. Então, pronto, falei, é um pouco uma bronca, assim. Vamos parar com isso. Para a direita, para a esquerda, na verdade. Uma bronca para a esquerda. Né? Porque a direita não vai ler meu livro, não vai querer saber do que eu penso. Vamos parar de exigir que o Lula seja o que não dá para ser num país como o Brasil. Não deu certo. A ideia revolucionária no Brasil, aliás, o único país que eu conheço que deu certo com revolução é Cuba. Inclusive, eu tenho um artigo que eu adoro aqui, que chama Vai para Cuba. Porque eu estive em Cuba num ano em que o Brasil foi o país homenageado na Feira do Livro de Cuba. E aí eu cito, eu não vou contar aqui que vai gastar muito tempo, mas eu cito três episódios que eu presenciei que mostram o que é um país com pressuposto de igualdade, com pressuposto socialista, né? Porque, apesar do embargo, apesar de que as pessoas estão muito pobres, apesar de que com o embargo não desenvolve, então parece que o problema é do socialismo, mas não é o problema do embargo, né? Eu vou contar um dos episódios, que nem fui eu que presenciei, foi o Emir Sader que contou, que é lindo. Ele se exilou em Cuba na época da ditadura e estava fazendo tese lá. E do lado da casinha que ele morava tinha uma obra. E os trabalhadores botaram um rádio super alto tocando. E ele pediu, então, por favor, companheiro, será que pode abaixar o som que eu estou trabalhando? E os caras disseram, nós outros também. Ou seja, nós também. Então, eles não foram... Se fosse no Brasil, ou os caras seriam grosseiros, ou eles, em submissão ao mais rico, abaixariam o som e depois iam aumentando de novo, né, porque eles não iam querer abaixar o som, eles estavam ouvindo a música. E esses caras, não, eles nem foram... agressivos nem nada, eles disseram, nós também, para eles não tinha diferença, né? Então é isso que me deixou muito, muito impressionada, assim. Tem outras coisas, mas aí vai ficar muito longa a live. Longa a live, não tem problema, eu já fiz live, quando eu entrevistei o Lula foram 3 horas e meia, viu, Maria Rita Kel, pra você ter uma ideia. Olha, o Luciano Meirelles está dizendo aqui: uai, não tem problema que está com problema técnico, a gente ama a Maria Rita assim mesmo. Ah, que bom, então é isso mesmo. Olha, eu queria... A gente está num momento tão especial, você falou que escapa um pouco do escopo do teu livro, que, aliás, eu quero convidar todo mundo aí para o lançamento na semana que vem, sábado, dia 22, na Avenida Paulista. Ela vai ser em qual livraria? Na Livraria da Vila, não é na Avenida Paulista. É na Fradique Coutinho. Livraria da Vila. Fradique Coutinho, Livraria da Vila. Tá aqui. Então, no sábado, que horas, Maria Rita? Rita. A partir das 11. A partir das 11 horas. Vou fazer que nem o Paulo Vanucci, que quando faz live comigo, ele fala assim, câmbio. Tem que falar câmbio, assim, porque daí a gente abre o microfone, fecha o microfone. Ele faz isso com você também? Ele faz isso com todo mundo, né? O Paulo Vanucci. Olha só, a gente... acabou de sair o dado do Ministério do Desenvolvimento Social de que 23 milhões de famílias saíram da pobreza já só no mês de junho, você deve ter visto. Quer dizer, a gente será... Eu queria trazer a perspectiva do seguinte: nós vamos conseguir estabelecer um país agora fundamentado em bases mais sólidas do ponto de vista da nossa identidade e da soberania nacional, depois desse trauma todo que nós passamos? Eu não sou otimista em relação a isso, Conde, porque metade, quase metade do Brasil é contra isso. Quase metade do Brasil não tem nada, não está nem aí se as pessoas passam fome, se o Brasil está no mapa da fome, que ele voltou durante o governo Bolsonaro. Quase da metade do Brasil quer que se danem os pobres. Então, eu não acho que vai haver uma... O Lula foi eleito com uma margem muito pequena. É verdade que vamos lembrar que a margem do Lula teria sido um pouco maior se a Polícia Federal não tivesse feito o favor de bloquear as estradas de onde vinham os ônibus do Nordeste. Mas mesmo assim, a margem não seria gigante, não é? Foi uma margem pequena. Teria sido um pouco maior. Mas eu não tenho muito otimismo de achar que o Lula vai conseguir fazer com que a sociedade brasileira toda mude o modo de pensar. Durante o governo Bolsonaro, nós descobrimos... Nem na ditadura eu sabia disso, que tinha um conservadorismo ressentido, aliás, ressentimento é o nome de um livro que eu escrevi também há muito tempo atrás,
tinha um conservadorismo ressentido, que não quer nem, não está nem aí, querem saber que as coisas voltem a como eram antes. Veja, o Brasil foi o último país livre a abolir a escravidão. Depois do Brasil, só Cuba, que na época era uma colônia dos Estados Unidos. Então, a semi-escravidão, o racismo, está tudo enraizado na nossa história. Trabalho escravo, ou trabalho por um salário de fome, está tudo enraizado na nossa história. Mesmo assim, o Lula conseguiu tirar 23 milhões do mapa da fome em 6 meses, gente. É demais. Quer dizer, como era pouco que precisava fazer, né? E Bolsonaro não fazia. Perfeitamente. Eu fico impressionado com isso, né? Da rapidez com que está sendo e com todas as sabotagens e tumultos que ainda existem no entorno, inclusive dentro do próprio governo, porque ficou muita gente ali. Olha, para terminar então, Maria Rita, já que deu nesse finalzinho aqui, deu um ritmo melhor, eu tinha anotado algumas coisas do teu livro. E eu vou simplesmente indicar dois caminhos para você comentar para a gente aqui, que eu acho que está muito presente, sobretudo no prólogo, né, que eu gostei tanto. Adaptação ao horror e naturalização de tudo. Por que que a gente consegue se adaptar tão bem às coisas mais terríveis e naturalizar também coisas interessantes, mas também coisas terríveis? Que natureza é essa? Na condição humana, dentro aí de toda reflexão que está conjunta ali no, na, nessa tua obra. Obrigada, Conde. Nossa, essa pergunta é muito difícil. Eu acho que a gente se adapta a coisas terríveis quando não nos atingem. Veja bem, né? Se você for mandado para um campo de concentração, você não se adapta tão rápido. Apesar de que o Walter Benjamin, que esteve no campo de concentração, ele diz que tinha muito poucos suicídios nos campos de concentração. Não, quem diz isso é o Agamben, não. É, nossa, daqui a pouco eu vou lembrar, um escritor fantástico que esteve em campo de concentração e conta a história dele. Agora, infelizmente, me sumiu, duvido que vai aparecer assim tão rápido. É um cara que, se você lembrar, ele, depois que saiu de campo de concentração, ele aguentou firme, escreveu sobre o campo de concentração, e ele foi viver com a mãe dele, que aguentou velhinha esperando ele, e quando a mãe dele morreu, ele se matou, como se ele não tivesse mais. Aí aquilo que ele tinha vivido foi muito horroroso, ele não conseguiu mais. Mas isso, enfim, eu estou indo para um lado que não tinha que ir. Não, não é o Vitor Franco, alguém botou o Vitor Franco, não é. É outro, daqui a pouco eu lembro. Ou não vou lembrar, sei lá. Mas, enfim, agora se perdi sua pergunta. Que o ser humano se adapta a quase tudo, não é isso que eu falei? Então, Isso e mais a questão da naturalização. Mas a naturalização do horror não acontece para quem está sofrendo o horror. A naturalização do horror, eu acho que é um mecanismo egoísta de nós todos, quando nós presenciamos o horror e pensamos, não é comigo, né? A gente passa pelas ruas com um monte de gente dormindo na rua, um monte de gente. Bruno Bettelheim também não é. Também não é. A gente passa na rua. Primo Leve, obrigada, obrigada, Celina, né? Que escreveu Primo Leve, é isso. A gente passa na rua, passando por um monte de gente ali que dormindo na rua, né? Não é só que eles estão ali naquele momento pedindo uma esmola. Tem muita gente que está ali já com sua caminha armada, seu cobertor, é um horror aquilo, não é? Aí vem uma outra naturalização do horror que eu faço questão de citar, não é? Tinha uma ONG, tem uma ONG, que começou a oferecer barracas para os moradores de rua, não é? Barracas para os moradores de rua, para os moradores de rua, pelo menos, dormirem no quente, não tomarem chuva, etc., não é? E esse prefeito, que eu nem vou dizer o nome, porque é de tanto asco que eu tenho dele, mandou tirar as barracas dos moradores de rua. Como se com isso os moradores de rua fossem desaparecer. Quer dizer, o único jeito que ele pensou, a única medida que ele achou que ele podia acabar com a miséria, que ele, em parte, era corresponsável, não é? Foi tirar as barracas e deixar os caras dormir ao relento, tomar chuva. Eles não iam se desintegrar.
Não é? Não tinha como, nada melhor podia acontecer, né? Então, isso é naturalizar o horror. Aí você passa na rua e tem aqueles caras passando frio, tentando se abrigar. Se você passar naquele mergulhão que tem para quem sai da Doutor Arnaldo e vai para Paulista, né? Quem mora em São Paulo deve saber, ali embaixo é um cara atrás do lado do outro dormindo, é um dormitório que não chove, pelo menos, né? Agora, mandar tirar as barracas dos moradores de rua é assim, para mim não tem nome essa crueldade, não tem nome. E esse cara é o prefeito, Ricardo Nunes. Pois é, São Paulo vai ter uma chance agora, está chegando a hora de 2024 de mudar isso aí. É, Maria Rita, eu te agradeço muito pela sua presença aqui, apesar das nossas dificuldades aqui, mas foi um papo feito da minha parte, com todo amor e toda admiração que eu tenho por você, e quero pedir para você convidar o público que está nos assistindo aqui para o lançamento desse livro. Eu vou colocar o livro mais uma vez aqui na tela para todo mundo aí. Então, o livro está na mão da Maria Rita. Então vai lá, Maria Rita, convida o pessoal. Pessoal. Bom, primeiro, Conde, eu também te agradeço demais, viu? Você foi um ótimo entrevistador, eu já vejo suas lives e tudo, eu gosto muito de você também. Então, vou convidar de novo, no sábado, dia 22 de julho, a partir das 11, na Livraria da Vila da Fradique Coutinho, eu vou lançar esse livro. E muito obrigada, Conde, por também chamar mais gente para ir ao lançamento. Abraço a todos e um abraço especial para você, Conde. Obrigado, Maria. Obrigado, Maria. Um beijo para todo mundo. A gente volta amanhã. Valeu.